outra play que a Loss fez midlane. Quando ele estava batendo na T1, na minha opinião, a Loss emocionou demais. Gastou 3 ultimate da Shaya, do Braum, e se eu não estou enganado, também do Azir. Então a Shaya não tinha ultimate e o Braum também. Midlane. Olha o engage de novo no Netuno, de novo nos ultimate para poder se reposicionar. O Zay ainda tá aqui, Beton. O Beton também. Ele é um alvo, ele tá colado nele. O Netuno já foi detonado! Zay garante o abate! Oblitei!